Wishing on a pot, but I'm wishing I'd stay. In the bathroom, something I heard you say. Programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri. Multimídia também é saúde, multimídia também é esporte. Eu falo diretamente da Biofit Academia, aqui no Parque São Geraldo, Avenida Humberto Bezerra, número 332. Biofit, que está completando 2 meses. Biofit, que nesses últimos 60 dias já praticamente mais que dobrou a capacidade e vai fazer a inauguração, o grande aulão de inauguração na próxima sexta-feira. E você está convidado a partir das 16 horas, serão diversas aulas. E quem está aqui ao meu lado é o Ari Newton Cruz, ele que é o proprietário da Biofit, que vai contar pra gente quais as novidades que você está trazendo agora aqui na Biofit. Ari Newton, tudo bem? Tudo bem, Marcelo Multimídia, boa noite a todos. Certo, com certeza, estamos aqui novamente para convidar todo o público, certo, para vir participar da Biofit. Nós agora ampliamos a Biofit, dobramos a capacidade para atendê-lo e bem servi-lo, o pessoal. A Biofit, um novo ritmo para a sua vida. É, um novo ritmo para a sua vida. Ari Newton, aqui a gente está no espaço da musculação e esse espaço foi super ampliado. Foi triplicado, Marcelo, na realidade, certo? O espaço estrutural e a parte de equipamentos dobrada, certo? Para atender melhor a capacidade pessoal. Justamente, e a gente está aqui nesse novo espaço e no antigo espaço onde funcionava a parte de musculação. É isso aí, a novidade é que a gente ampliou, certo, a musculação e também não esquecendo, certo, da parte de aeróbica. Então essa parte de aeróbica a gente procurou colocar o preço acessível, baixamos o preço para atrair o pessoal, certo? E colocamos esse espaço que era antigo da musculação, colocamos para a aeróbica. Então aumentou o espaço da aeróbica. Dobramos também a capacidade. Maravilha, Ari Newton. E fora isso, ainda tem as artes marciais, que você está com um novo espaço aqui para também oferecer essa atividade. É isso aí, a gente está com turmas femininas de Muay Thai, Jiu-Jitsu, não femininas, masculinas também, certo? Judô, e aí o espaço maravilhoso para atender também um pouco que adora essa parte de artes marciais. E o horário, Ari Newton, essas aulas já estão acontecendo, não é? No caso, a academia está abrindo em qual horário? O horário de 5 da manhã até as 22 horas, de segunda a sexta, no sábado de 6 a meio-dia. Então essas aulas específicas de artes marciais, de aeróbica, são aulas determinadas, horários determinados, o aluno escolhe o horário que quer vir para poder marcar e agendar aqui na Biofit. Maravilha, e lembrando aqui que todos os professores são formados, são capacitados, não é, Ari Newton? Eu falo que é a nata dos professores, a gente encontra por aqui. É isso aí, uma coisa que a gente se preocupou bastante foi isso aí, Marcelo. A capacitação dos professores, a formação. Hoje eles estão aqui fazendo treinamentos, a gente já trouxe o professor Carnaval, que é um renomeado na parte de musculação. Trouxe a professora Carol Macaro, que é de Cango Jump, renomeada internacionalmente, para fazer a capacitação dos professores. Os professores daqui. Agora você falou no Cango Jump, que realmente tá bombando, né, Ari Newton? É isso aí, é uma novidade aqui para Juazeiro, certo? O Cango Jump, certo? Tá bastante procurado, a mulherada e os homens também estão gostando, viu, Marcelo? Porque é uma novidade, não é? Diminui o impacto, não é? Isso, é uma novidade, ele diminui o impacto do seu corpo, de 70% ele absorve. Corresponde a várias drenagens linfáticas, uma aula dela. Maravilha. Então, lembrando que Cango Jump, a super novidade, a gente tem com exclusividade aqui na Biofit. O horário de funcionamento da Biofit qual é? De 5 da manhã às 5 horas da manhã. Isso, 5 da manhã às 22 horas. Ainda nem clareou o dia e a Biofit já está aberta. Já está aberta, aguardando, de braços abertos e coração aberto também. E o movimento, quais os horários que tem maior movimento, até para o pessoal saber, porque tem uma promoção também, não é? Isso, tem a promoção do horário de 9 às 14 horas, certo? Tem essa promoção para o pessoal
também que querem malhar nesse intervalo. Porque nesse horário tem menos alunos, então é um horário promotor. É isso que até isso a Biofit se preocupou também. Maravilha. Você precisa vir conhecer a Biofit aqui, Avenida Humberto Bezerra, número 332, no Parque São Geraldo, caminho do aeroporto aqui. É bastante fácil. E o que é legal é que a Biofit atrai um público aí de toda a cidade, não é? Quer dizer, não é só aqui do bairro, das imediações. É isso aí. A gente está querendo divulgar e passar para o público, certo, Marcelo? Que a Biofit... Não pensando só no bairro, lógico, com o bairro, com certeza. Mas trazer o pessoal de vários bairros da cidade e do Cariri também, que temos espaço para isso, para bem atendê-lo. Justamente. Aqui a gente tem espaço para estacionamento, não é? Facilidade de chegar e sair, não é, Arine? Com certeza. Aqui é bastante amplo, a gente seguro, tranquilo, Marcelo. Bem tranquilo. Eu acho que a gente poderia anunciar que essa é a maior academia do interior do estado? Com certeza. Pode anunciar. Maravilha, então eu falo diretamente da maior academia do interior do estado do Ceará, que é a Biofit, Avenida Humberto Bezerra, número 332, Parque São Geraldo. Agora, Arineuto, a gente vai chamar algumas imagens que já foram gravadas aqui, mas no próximo bloco eu quero que você continue aqui conosco, porque a gente vai falar do aulão que acontece nesta sexta-feira. O Arineuto vai estar fazendo um convite especial para você e também a gente vai rever alguns momentos da inauguração dessa academia, que afinal não faz nem tanto tempo assim, são 60 dias, mas é um grande sucesso. Parabéns, amigo, e fica por aqui. Tá certo, Marcelo. Muito obrigado. Graças a Deus. Valeu, fique ligadinho, programa Multimídia, diretamente da Biofit, telefone de contato 3512-7004, Biofit, Avenida Humberto Bezerra, número 332, Parque São Geraldo. E agora, algumas imagens dessa super academia que foi ampliada para melhor atender a todo Juazeiro do Norte e região do Cariri. Fique ligadinho. You took my heart and you held it in your mouth. And with a word, all my love came rushing out. And every whisper, it's the worst, emptied out by a single word.